Eu venho no inverno, é assim, é das 9 às 10 e das 4h30, 5h30, 6 horas, sempre. Há 4 anos que faço isto. As pessoas querem a vir, juntar água, juntar. Até há pessoas, há turistas que no verão se deitam ali na praia, não? E aquilo não é praia, não. Em todos os países que têm água, à beira-mar é sempre atrai, não é? E toda a gente, há pessoas que, sobretudo aqui mais para o norte, e talvez também no sul, que dizem que não podem passar um dia sem ver o mar, não é? Porque de facto isto é, a água atrai e acalma as pessoas. E pronto, toda a gente gosta de praia normalmente, eu por acaso não. Não é possível, prefiro campo.